Muito bom dia, Moçambique, em particular o Grande Navalha, Grande Pelembe. Eu estou muito triste que eu vi ontem, não é? A província de Gaza é a província mais esquecida. Como é que alguém tem coragem de dar uma tonelada de arroz ao presidente da República? Como é que alguém tem coragem de dar 20 cabeças ao presidente da República? O que é que falta ao presidente da República para receber isso? Falamos todos os dias do Rumo ao Maputo, que há pessoas que dormem sem comer. E nós aparecemos, estamos a dar uma tonelada de arroz ao presidente. Sinceramente, pá. O que tens a dizer? Graças a Deus, és da província de Gaza também. Navalho, o que tens a dizer sobre isso? Eu, como membro da Assembleia Provincial de Gaza, para a bancada do MDM, estou envergonhado. Porque a Margarida Mapanzene é membro da Assembleia Provincial. E como membro da Assembleia Provincial, ela nos deve explicação. Primeiro, onde é que buscou esse arroz? Porque na província de Gaza nós temos problema de falta de chuva. Para a zona norte da província de Gaza não caiu chuva. E tivemos problema de cheias na região centro da província de Gaza. O que quer dizer que isso afetou na agricultura. Não existe alimentação. Passaram várias reportagens há 2, 3 meses para toda a comunicação nacional e que mostravam a desnutrição crônica em que nós vivemos. Então não se explica que nós tenhamos 20 cabeças de gado bovino a dar dentro da República. Para fazer o quê? Para fazer o quê? Pegarmos nós uma tonelada de arroz, darmos dentro da República para fazer o quê? Porque ele tem comida, sobra. Há famílias que não têm comida. Há funcionários públicos hoje que não têm salário. Há jovens que não têm emprego. Há um jovem deficiente visual ali no Distrito de Pombo que nós tivemos com o mesmo tempo e dar material escolar. Será que a governadora de Gaza não está sensibilizada com aquele senhor? Está sem casa, não está sensibilizada para pegar dinheiro e dar ao Chapo? Não, isso é uma roubalheira, porque acreditamos que aquilo, primeiro, é do erário público. Ela tirou dinheiro do erário público. Segundo, extorquiu os empresários. Terceiro, enganou a província de Gaza. E não, na sessão da Assembleia Provincial, deve ser responsabilizada a governadora da província de Gaza. E se Daniel Chapo for sincero, eu penso que é chegada a hora de mandar a Margarida Mapanzene escrever a sua própria renúncia. Porque não é esse comportamento que nós queremos. Isso é injustiça social. E nós não vamos permitir, não devemos permitir que haja essa injustiça social na província de Gaza, vinda do Executivo Provincial. Muito obrigado.